No último dia de Halloween, eu ainda quero aproveitar e ver se eu consigo encontrar doces. Não quero travessuras, só quero doces. Vamos lá, minha gente. Ó, pode ir que a gente estamos nas ruas dos Estados Unidos, que é o único país que comemora assim Halloween, né? Olha aqui o cachorro, só a caveirinha dele, ficou bonito. Do lado de cá ficou um gatinho, ficou bonito. Agora essa casa aqui, mano, é a mais cabulosa do bairro. Deixa eu ir lá pra me ver. Oi! Toque, toque! Doce ou travessura? Ai, que é isso, véi? Mano, já caiu num porão aqui, cara. Se for algum tipo de brincadeira, é uma brincadeira sem graça. Cara, eu só tô descendo. Eu quero achar a saída, me dão fora. Vamos lá, minha gente, ó. Chegamos aqui embaixo. Agora deixa eu ver. Ó, achei uma abóbora. Beleza. Será que tem que pegar essas abóboras? Ó, abre porta. Vamos descer o soco nesse negócio. Oh, que é isso? Ah! Se for uma decoração de Halloween, o negócio eles levaram bem a sério aqui embaixo. Tem caveiras pra tudo enquanto... Espero que não sejam outras pessoas que entraram aqui no Halloween e ficou preso, né, mano? Vamos continuar. Eu acho que vai dar certo. Cara, quem que é aquela ali? É a mãe do Shrek? Verdinha, verdinha? Não sei, galera. Vamos continuar aqui e parece um labirinto dos cabulosos, cara. Tomara que eu não fique preso aqui pra sempre, né? Vai, João Batista. Ué, peraí. Já entrei errado já. Eu não sou bom com labirinto, mano. Peraí, gente. Peraí. Vamos pegar a abóbora aqui. Pode ser que tem que pegar essas abóboras aqui. Não sei porquê, mas tem que pegar elas. Ah, é uma lanterna, cara. Voltei lá atrás só pra pegar essa abóbora. Brincadeira, hein? Simbora, gente. Esse labirinto aqui, ele é falso. Você não consegue enxergar direito, não consegue fugir dele. Vamos pra direita. Ai, meu Deus. Cadê a saída do troço? Poderia ter ao menos uma dica aqui como sair desse labirinto, né? Eita, tô fechado. Opa, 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 chegamos. Pera aí, que é isso, cara? Nossa, mano, é uma guilhotina. Tem que tomar cuidado aqui, é passa vazado. Ó, parou. Nessa velocidade aqui, se pega na gente, já era, mano. Parou. Senão ela corta até cabelo. Isso, isso, menino. Passamos bem, galera. Passamos bem. Vamos entrar aqui, então. Abra de porta. E vamos ver o que... Nossa, Deus. Vamos ver o que nos espera. Deixa eu ver aí. Ah, beleza. Se for só subir aqui, é aquela casa. Não parecia ter esse calabouço desse tamanho, não, mano. Apesar que eu desci bastante, né? Agora vamos ter que achar a saída. Ah, tem que apertar o botão lá pra abrir outra pedra. Simbora, minha turma. Ai, ai, quase que eu caí, mano. Quase. Vamos lá, galera. Tamo indo bem. Não perdemos nada até agora. É só continuar caminhando. E subir nesses lugares perigosos aqui, ó. Isso. Abra a porta para nós. Até agora eu não encontrei nada a não ser só esses desafios aqui, ó. Bugado. Ó, tem do... Ah, agora já encontrei doces, ó. Doces ou... Ah, não, não é doce não, cara. É só o chão colorido, do... o tapete é colorido. Eu achei que era alguma coisa. Eu tenho que pegar essa espada aqui. Será que eu vou virar agora o He-Man? Ih, ai, ai. Quando eu pego uma espada, tomara que seja só pra cortar essa teia de aranha aqui. Não seja batalha. Vamos lá, minha turma. Ó, mais uma teia de aranha. Essa casa aqui tem décadas que ninguém entra nela. Mais uma teia de aranha. Vai. É teia de aranha de aço, né? Pra cá. Isso, menino. Muito bem. Acabou. Eu quero saber quem fez esse negócio de madeira aqui por baixo, cara. Tá parecendo um labirinto gigantesco. Vamos continuar, galera. Vamos ver. Eu quero até ver o que vai dar o final desse jogo. Eu tô seguindo passo a passo aqui direitinho. Agora entramos. Parece um triturador de comida velha. Só não olha pra baixo, você que tem medo de altura. Ó, apertei. Ah, o sofá velho, cara. É um triturador mesmo, olha. Acho que tem que ser rápido aqui, hein. Beleza. Vamos apertar o de cá agora. Pra continuar abrindo as passagens pra nós. Os móveis velhos estão descendo. Eu tô querendo encontrar a dona da casa. Isso, garoto. Boa. Agora é só você continuar passo a passo. Uau, eu não sei nem o que tá acontecendo. Ai, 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 ai.
aconteceu aqui? Eu buguei, cara. Onde eu tô? Eu não sei nem onde que eu tô mais, não. Ai, ai, ai. Eu achei que eu ia subir de novo, cara. Meu Deus do céu. Ó, voltei lá atrás de novo. Agora sim eu tenho que subir, ó. Pra cá. Isso, garoto. Muito bem, muito bem, muito bem. Pera aí, eu acabei de subir, eu tenho que descer de novo? Eu peguei isso aqui, agora eu tenho que jogar água naquela planta, eu acho. É isso mesmo? Deixa eu ver se é isso mesmo, galera. Pode ser que ela vai crescer igual o pé de feijão mágico. Ó, joguei. Ah, é isso mesmo! Tá doido, velho? É o pé de feijão mágico mesmo, galera. Vou levar esse balde comigo, vai que eu preciso dele novamente. Ah, a folha dele era só pra me atravessar aqui? Brincadeira. Ai, meu Deus, vou ter que aguar todas as plantas agora. Tá bom, né? Vamos fazer nosso trabalho. Olha lá, a planta cresceu, você sai de novo do buraco. É assim que você aprende a cuidar da natureza. Ó, vamos subir de novo. Poderia dar pra me jogar água nela lá de cima, né? Até que enfim eu joguei água em todas essas plantas e podemos dar o fora daqui. E até uma plantação de melancia aqui embaixo, olha. Tá bom, né? Eu acho que não posso esbarrar nessas melancias, não. Deixa eu esbarrar nenhuma pra ver. Oh! Cara, é melancia bomba! Eu encostei nenhuma e explodiu na hora. Simbora! Não encoste nelas. Porque senão o seu cadáver vai ficar aí embaixo. Muito bem. Ó, eu tô no subterrâneo, não sei porque elas estão plantando tanta coisa aqui no subterrâneo, cara. Será que é medo de um apocalipse zumbi? Isso, pelo menos esse labirinto aqui tá me guiando aqui através da setinha. Porque aquele labirinto lá que eu tive que passar foi difícil, cara. Simbora, abre a porta, abre a porta. Tecnologia, é tudo que eu quero. Vamos lá, minha gente, chão é laser. Tem chão é lava, daqui é chão é laser. Olha o caldeirão da bruxa embaixo. Se você cair ali embaixo, ali, você vai virar um sapo. Isso, garoto, muito bem, tô chegando no final, tô chegando no final. Parede esmaga. Eu sempre perdi nessa aqui, galera. Ainda bem que eu já achei um companheiro aqui pra me ajudar. Opa, é por aqui, ó. A parede esmaga, pode vir a qualquer momento. Opa, opa, ficou com a carinha feia, vai vir, ó. Já joguei esse do paredão aqui, eu sempre perco. Olha lá, ela veio, voltou, você vai. Simbora, menina. Ainda bem que eu achei uma companheira aqui e não tô mais sozinho nesse lugar cabuloso. Isso, dá pra ir mais. Opa, não dá mais não. Volta. Não dá pra ir mais, o paredão vai passar, ó. Isso, passou, esmagou. Pode ir agora, que agora dá. Agora dá. Com calma. Será que dá pra ir, João Batista? Será que dá pra ir até o final? Isso, menino, deu certo. Passei pela parede que esmaga. Deixa eu ver se a menina conseguiu. Ah, ficou lá atrás com medo. Tchau pra você, tá? Eu tô vazando fora. Galera, eu caí aqui embaixo, mas a menina... Gente, através daquele portal, olha onde que nós caímos. E eu caí junto com essa menina que já era, na dona lava e o jogo bugou. Agora nós estamos condenados a ficar aqui para todo sempre! Ei, meu Deus, quase no final do jogo. O jogo dá uma bugada, véi. Aí, ó, já era. Estamos presos aqui para sempre. Quem sabe no próximo Halloween eu consigo sair. Galera, é isso aí. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Quer saber demais de Halloween. Tchau, gente!